Pode falar aí, o que, que você acha? Qual é as duas regras? Hoje, futuro. Hoje para o futuro, eu penso, não concretar, se tiver concreto vai ser mínima, que seja permeável. Tá. E o segundo, não jogar água pluvial no leito das nascentes. Tá, por quê? Porque as águas pluviais hoje, pela cidade ser mal, a cidade hoje, infelizmente, foram mal planejadas, lá, a lavagem de carro, lavagem de passeio, pessoal lava com sabão, vem tudo para o leito. Indústria, hospitais. Sei lá. De qualquer forma, vem, quando lava, vem os resíduos, vem para o leito. Ah. Então, colocarem uma rede paralela e uma estação de tratamento embaixo. E um grande problema que a gente teve na meta 2010 para enfrentar é que houve um boom de exportação de minério para a China. E essa exploração intensa de minério no quadrilátero ferrífero levou a secar os mananciais, porque eles bombeiam água de fora para fora da cava dia e noite para poder minerar no seco. É uma atividade febril, eles têm 2, 3 turnos. Aí polui todo o rio. E aí diminuiu o volume de água no Rio das Hélias. Tá. Porque você estava esvaziando o aquífero e tirando o minério de ferro.